Estamos de volta, 9 horas e 44 minutos. O centro-oeste do país lidera o ranking do aumento das queimadas em função do clima seco. A maior parte dos chamados dos bombeiros é para combater incêndios em estradas e terrenos baldios. Mais de 1.300 focos de incêndio já foram registrados em Mato Grosso do Sul neste ano. Pouco mais de um quinto só nas duas últimas semanas. No Brasil, são mais de 22 mil focos de queimadas registrados nos 6 primeiros meses do ano. Número 28% mais baixo se comparado ao mesmo período do ano passado. O estado de Mato Grosso ainda ocupa o primeiro lugar no ranking nacional de queimadas, com 6.305 focos de incêndio. Logo atrás vem Tocantins, 3.103 casos. E Maranhão, com 2.240 casos de queimadas em vegetação. Nesta época do ano, quase metade das chamadas recebidas pelos bombeiros é para combater incêndio em terrenos baldios ou à beira de estradas, como este local onde nós estamos agora. Num único dia, são cerca de 30 ocorrências deste tipo só aqui em Campo Grande. A principal recomendação do Corpo de Bombeiros Militar é para que haja conscientização das pessoas no sentido de evitar a utilização do fogo para a limpeza de terrenos. E fica também um apelo para que as pessoas, em hipótese alguma, joguem bitucas de cigarro às margens da rodovia. No inverno, a baixa umidade do ar castiga a vegetação, que seca rapidamente. Em Campo Grande, não chove há quase um mês e não há qualquer previsão de mudança no tempo para os próximos dias.